Hoje eu vou assaltar o Almir, o doidinho, o Romildo José Motovlog. Eu entrei na casa deles escondido e vou pegar eles. Vou assaltar todos eles. Mãos alto, não se mova, é um assalto, isso, e quietinho, não olhe para trás, se olhar para trás vai levar bala, isso, passa o celular, bem quietinho, não se mova, vamos andando mais para frente um pouquinho, vamos lá, isso. Ui, que isso, socorro, assalto, ladrão, não, moço, socorro, não. Que foi misericórdia, que você tá gritando, que foi ladrão, aonde, Almir? Cadê o ladrão, pelo amor de Deus? Cadê ele? Nossa Senhora, fez o quê? Roubou seu celular, misericórdia, e agora me chamar o Romildo do Motovlog, chamar a polícia, eu vou pegar meu telefone, peraí. Corre, Almir, vai lá fora, chama alguém, eu vou ligar pra polícia, Almir, peraí. Alô, polícia, ladrão, roubou na minha casa, roubou meu primo, o celular dele, venham logo, vai logo. Você também, mãos ao alto, quietinho, passa o celular, mão pra cima, isso. Vai andando devagarzinho, não olhe pra trás, senão leva tiro. Isso. Calma, moço. Peraí. Calma, moço, pelo amor de Deus. Calma. Eu me rendi. Eu vou entregar o telefone ao senhor, moço. Calma. Não vou olhar pra lá. Calma, moço. Onde o senhor vai me levar? Pra onde? Pra ali? Eu vou, moço. Calma. Será que tá o Almir e o doidinho que desde de hoje que eu procuro eles dois e não encontrou? Almir, cadê você, Almir? Doidinho? De onde, porra, esses meninos se meteram? Onde esses meninos foram parar? Que desde hoje que eu procuro Almir? Doidinho? Onde, porra, esses meninos se meteram, galera? Pera aí que eu vou procurar esses meninos. Onde é que esses meninos estão? Será que estão brincando de se esconder? Tá muito estranho esses meninos. Que desde hoje que eu chamo eles e eles não respondem, não aparecem. Tá um mistério danado, muito estranho. Esses meninos não é de estarem assim. Eu chamo, eles respondem logo. E agora estão tudo mudo, não falam nada, não respondem nada. Eu já estou até cismado com medo de alguma coisa, porque eu saí e deixei esses dois meninos em casa, galera. E agora quando eu chego, procuro, chamo o outro, nenhum nem outro me responde. Misericórdia, pelo amor de Deus, deixa eu procurar aqui. Agora eu vou pegar o Romildo José Motovlog. Ele tá vindo por aí, eu vou pegar ele. Agora vocês fiquem de boca fechada, calado, que eu vou pegar ele na tocaia. Ele vem por ali, eu vou me esconder e vou pegar ele na tocaia. Fiquem calados, galera. Não dê duro, não.
Vou me esconder aqui.